senhores, bom dia. Só um minutinho. A Associação dos Engenheiros Agrônomos de Campo Mourão e a Federação dos Engenheiros Agrônomos do Paraná têm a honra de recebê-los neste terceiro dia do evento Terceiro Bioinsumos Potencial e Desafios. Destacamos que esse evento conta com o patrocínio do Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, CONFEA. Contamos também com o apoio das seguintes instituições: Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Paraná, CREA, Paraná, Caixa de Assistência dos Profissionais do CREA, Mútua, Paraná, Copert, Superbac, a todos os nossos apoiadores e patrocinadores, nossos agradecimentos. Iremos iniciar com o controle biológico de insetos praga na cultura da soja com o biólogo mestre Waitson Plauter Sutil. Biólogo pela Universidade Federal do Acre, foi bolsista na FAPAC CNPq pela Embrapa Acre, núcleo de entomologia atuando na área de entomologia agrícola nos seguintes temas: manejo integrado de pragas, controle biológico, pragas de frutíferas, pragas florestais. Mestre em agronomia, produção vegetal pela Universidade Federal do Acre, atualmente doutorando em entomologia na Universidade Federal do Acre, atuando doutorando em entomologia na Universidade Federal do Paraná. As pesquisas atuais referentes ao doutoramento são desenvolvidas na Embrapa Soja, em Londrina, Paraná, atuando no manejo biológico de lepidópteros pela pragas do sistema reprodutivo de soja e milho. O enfoque principal é o manejo biológico de Spodoptera, frugiperda em milho. Obrigado. Oi. Tá bom? Tá ok, autora? Então, pessoal, obrigado pela apresentação, né? Obrigado pelo convite de estar aqui com vocês também, compartilhando e aprendendo com vocês, né, o conhecimento. Vou trazer um pouco do controle biológico de pragas na soja, com um foco principal em macrobiológicos, no caso, controle com parasitoides, né, que é o foco dos nossos trabalhos no laboratório de parasitoides ali na Embrapa Soja. Primeiramente, a gente precisa ainda diferenciar os controles biológicos que a gente tem ocorrendo no sistema produtivo de soja. O controle biológico natural, ele ocorre, como o próprio nome diz, de forma natural. São os agentes que ocorrem naquele ecossistema que vão fazer o controle natural daquelas populações de inseto praga. Normalmente, a população de inimigo natural, ela tem uma relação densodependente da praga, com a população de praga. Por quê? Porque ele precisa da praga para se manter naquele ecossistema. Por vezes, a população de inimigo natural vai conseguir manter a praga abaixo do nível de dano econômico, por vezes, ela não vai conseguir. Dentro dos inimigos naturais que ocorrem na lavoura de forma espontânea, nós temos vírus, bactérias, parasitoides, predadores. E, diferente do controle biológico natural, tem o controle biológico aplicado e aumentativo, né? Atualmente ele tem sido chamado mais como controle biológico aumentativo, porque nós temos a tendência de aumentar aquele controle biológico que já ocorre de forma natural na lavoura. Como é feito? No início da infestação pela praga, nós fazemos liberações de inimigos naturais em grandes quantidades. Isso vai fazer com que aquela população de inimigo natural suprima a população de inseto praga, mantendo sempre abaixo do nível de dano econômico. Só que com um porém, como tem uma relação dependente, como a praga tem a tendência de continuar com uma população baixa, a população de inimigo natural também vai reduzir, sendo necessário a aplicação de mais de uma liberação de inimigos naturais. A mortalidade natural no agroecossistema é um dos pilares do MIP, né, do Manejo Integrado de Pragas na soja, a qual desempenha grande importância. É feita por diversos insetos, como eu já falei, mas dentre alguns predadores, a gente pode representar a importância que eles exercem no ecossistema, né? Aqui, Geocores consome cerca de 9 ovos de anticáceas gematales por dia. Cálidas consomem 65 lagartas de anticáceas gematales durante o ciclo de vida.
NABs consome 21 ovos, né, ou 3,29 lagartas de anticaças de hematales por dia, e Calossoma consome aproximadamente 22 lagartas de anticaças de hematales ao longo do ciclo de vida. Então, apenas um grupo de predadores, né, 4 indivíduos, olha só a importância que esses insetos desempenham no controle biológico na lavoura de forma espontânea, somente preservando eles. E por que que a gente não tem, normalmente, altas populações de inimigos naturais na lavoura? Por causa dos impactos do manejo agrícola no controle biológico. Nós utilizamos sempre o exemplo de Helicoverpa parmígera, na safra 13 e 14, onde, numa área avaliada sem a utilização de agrotóxicos, sem insumo algum, foi coletado aproximadamente 90% dos espécimes coletados estavam com algum tipo de controle biológico, independente se era parasitoides, entomopatógenos. Já com a aplicação somente de herbicidas, né, o controle biológico recuperado já foi apenas menos de 60%. E em lavoura que utilizou inseticidas, fungicidas e herbicidas, ou seja, diversos insumos agrícolas, o controle biológico recuperado foi de apenas 27%. Né? Da mesma forma aqui em Cambé, em soja tiguera, sem agrotóxicos, novamente nós tivemos um alto parasitismo, né? Um alto controle biológico total na área. Isso mostra a importância, né? Como o impacto desses insumos que são necessários afetam a população de inimigos naturais. E como a gente remedia o impacto dos inseticidas, dos insumos agrícolas nas lavouras, para tentar fazer a manutenção dos inimigos naturais naquela área? Tentando aplicar somente na hora certa, adotando níveis de ação que são seguros, já foram reavaliados em diversos estudos, não só por nós no laboratório, mas por outros laboratórios também. Então, 30% de desfolha no vegetativo e 15% de desfolha no reprodutivo é seguro para a maioria das lagartas, né, desfolhadoras de soja. 2 percevejos por metro, maior que 0,5 centímetro, ou a partir do terceiro insta, né, por pano de batida, por metro linear, também é seguro e tende a aumentar com o lançamento da tecnologia de soja block. Recentemente foi avaliado também para a Spodoptera eridania que 25% de vagens furadas por Spodoptera eridania em soja também não gera nenhum prejuízo econômico, ou seja, os níveis de ação, eles são seguros, eles são eficientes e a gente pode adotar sem receio algum. Então, como remediar o manejo, o impacto do manejo agrícola? Aplicar no momento certo, ou seja, adotando o nível de ação, e quando for adotar o manejo, preferir sempre produtos que sejam mais seletivos, né? Seletivos, ou seja, o que é um produto seletivo? Um produto que ele vai atuar principalmente no inseto-alvo, que é a praga, e vai ter pouco ou nenhum dano sobre os organismos benéficos naquela área. Nós temos diversos estudos avaliando o impacto de ingredientes ativos, né, de fungicidas, inseticidas e herbicidas, principalmente em parasitoides. Né? A gente pode ver que diversos, aqui o verde, no caso, a escala 1, normalmente são mais seletivos. Então, há diversos ingredientes ativos, aqui é só um estudo, tem vários outros publicados. Vocês podem ter acesso na literatura para entender um pouco mais sobre a seletividade desses ingredientes ativos. Em uma escala de mais seletivo para mais tóxicos ou menos seletivo, nós temos os produtos biológicos como mais seletivos, reguladores de crescimento de insetos, seguido por diamidas espinosinas e, por último, piretroides e carbamatos. Então, nessa escala de seletividade. Aqui, clorfluazuron, por exemplo, é uma diamida, salvo engano, um regulador de crescimento, ele é totalmente seletivo a estes parasitoides. Herbicidas e fungicidas, eles tendem a ser mais seletivos, né, para esses grupos, mas e os fungos entomopatogênicos e os predadores, né, porque a gente trata o foco maior no nosso laboratório de parasitoides, mas inimigos naturais também compreendem esses outros grupos que são tão importantes quanto. Agora, um compilado de dados que a gente fez com resultados publicados pelo IDR Paraná, dados desde a safra 13-14 até 21-22,
em áreas de produtores que adotaram o MIP e não adotaram o MIP. O que a gente conclui com esses resultados? Áreas que adotaram o MIP, elas tendem a reduzir 50% das aplicações de inseticidas em relação às áreas sem adoção de MIP. Os dias até a primeira aplicação de inseticidas, você demora a entrar mais na lavoura, ou seja, aplicando no momento certo, você demora a entrar mais com o produto na lavoura. E quando você entra menos vezes. Então, você tem aí a redução de aplicação até 35 dias para entrar com a primeira aplicação em áreas de MIP com relação a áreas de não MIP. Consequentemente, o custo de controle vai ser menor, vai ser reduzido, porque você aplicou menos vezes. E a produtividade tende a manter e até ter um certo acréscimo, né? Então, olha os benefícios de adoção do MIP, que o MIP proporciona para a gente com a manutenção, principalmente, dos inimigos naturais em campo. Além de tudo, vai de encontro com o programa, né, com a iniciativa de soja baixo carbono, que não é uma iniciativa, né, apenas do Brasil, é uma iniciativa global e uma tendência. A gente viu um pouco do controle biológico natural, a importância de alguns organismos, diferença dentre eles, o impacto do manejo agrícola, a importância da adoção do MIP. A gente vai falar um pouco mais agora do controle biológico, a aplicação do controle biológico em quatro passos. O primeiro passo, a adoção do MIP, ela favorece, ela propicia a adoção do controle biológico e o sucesso do mesmo. Então, o primeiro passo é a amostragem, identificação correta das pragas. A amostragem para o controle biológico, ela precisa ser um pouco mais detalhada. Por quê? Porque, por exemplo, o controle biológico com parasitoides, o parasitoide em questão, a maioria deles, ou pelo menos os que são registrados, ocorrem parasitando ovos, ou seja, eles não controlam um adulto. Então, a partir do momento que estiver fazendo monitoramento, os ovos também precisam ser levados em consideração no momento do monitoramento. Atualmente, o pano de batida é o método mais comum de amostragem em soja, seguido por armadilhas, né, tanto para lepidópteros, aqui adultos de mariposas, né, de lagartas, mas tem também armadilhas para o manejo de amostragem de percevejo de modo geral, né, mas principalmente percevejo marrom, com o uso de feromônios atrativos sintéticos. A indústria mais recentemente tem adotado também, ou tem tentado tecnificar os métodos de amostragem com drones e robôs, por meio de amostragens por imagem, mas ainda é uma realidade um pouco distante. A quantidade mínima, né, do pano de batida, que é o método mais comum, aqui é a recomendação, pelo menos em áreas de até 10 hectares, o mínimo de 6 pontos a serem adotados. De 11 a 30 hectares, pelo menos 8 pontos. 31 a 100 hectares, pelo menos, no mínimo, 10 pontos de avaliação. Áreas superiores a 100 hectares, nós fazemos pelo menos um pano de batida a cada 10 hectares, e nunca talhões superiores a 400 hectares. Devido ao grande complexo de insetos pragas que ocorrem na cultura, né, é importante a utilização de manuais e fotografias para realizar o monitoramento, né, e a correta identificação, que é muito importante. Vocês podem ter acesso a partir do site da Embrapa desses manuais, tanto para inseto praga quanto plantas daninhas, né? Segundo passo, primeiro passo, amostragem e identificação correta da praga, porque vai influenciar na escolha do manejo, e níveis de ação. O nível de ação para o controle biológico precisa ser adaptado na maioria das vezes. Os níveis de ação que eu falei para vocês anteriormente, eles são para o controle químico. E o que é que acontece? O controle biológico, ele tende a ser mais lento. Aqui no gráfico, foi o controle de anticaças gematales, ou seja, a lagarta da soja, com baculovírus. Aos 3 dias após a aplicação, em verde, apenas 11% de controle, enquanto que o controle químico já tinha quase o limite da sua eficiência atingida aos 3 dias. Porém, aos 7 dias após a aplicação, anticaças gematales, né, o baculovírus, superou o controle químico e foi recuperado mais de 93%. De parasitismo, né, de controle biológico no caso. Ou seja, o nível de ação
Perdão. O nível de ação ele precisa ser adaptado, porque se você deixar para aplicar um biológico quando está no nível de 2 percevejos por metro, aqueles percevejos ainda vai continuar se alimentando por mais dias até o efeito do controle biológico ser efetivo. Então, o nível de ação precisa ser adaptado. Nós temos estudado a liberação em meio percevejo, 1 percevejo por metro, ou mesmo no início dos primeiros indivíduos, mas isso ainda não é uma determinação, ainda carece de estudo. Então, no caso, o nível de ação ele precisa ser adaptado tanto para entomopatógenos quanto para parasitoide de ovos, por causa que, no caso do Pteranomus podise, que é o parasitoide de ovos registrado para o controle biológico de pragas da soja, ele não controla o adulto, ou seja, o alvo do Pteranomus podise é o ovo. Então, aquele adulto, se você deixar chegar naquele nível de ação do químico, ele vai continuar causando dano por muito mais tempo, ali até ele morrer e naturalmente. Terceiro passo do uso do produto biológico. Agora é o produto biológico, o uso dele de fato, né? Nós vimos identificação, amostragem, níveis de ação, né? O controle biológico aumentativo, ele pode ser tanto com microbiológicos quanto com macro. Os microbiológicos são fungos, vírus e bactérias. E os macrobiológicos são insetos, ácaros e nematóides. Para a cultura da soja, nós temos principalmente os parasitoides de ovos, né? Na verdade, só tem Pteranomus podise registrado para a cultura. Tem algumas espécies de ácaro também registrado, mas que não é viável economicamente falando a utilização em larga escala. Os entomopatógenos são mais comuns, né, mais tradicionais, devido à facilidade de uso. O controle biológico com microbiológico, nós temos tempo de prateleira, um dos principais fatores é que eles são muito eficientes e temos tempo de prateleira, diferente dos organismos vivos, dos parasitoides, perdão, que nós não temos prateleira. O parasitoide, por exemplo, ele tem um ciclo de vida, desde o parasitismo na empresa até ser entregue para vocês. Pteranomus podise, uma média de 14 dias, ou seja, dificulta a logística, dificulta a liberação. Então, por isso, a maior aceitação do mercado é pela utilização de micro-organismos. No momento desse levantamento, haviam 484 produtos biológicos registrados. Ou seja, são produtos biológicos com feromônios e 11% bioquímicos, né? Ou seja, a maior aceitação é para os micro-organismos. Tanto entomopatógenos quanto os parasitoides predadores, eles precisam de cuidado com as condições ambientais. Por quê? Porque eles são organismos vivos e eles sofrem muito com as condições climáticas, com temperatura, chuva. Então, as recomendações e aplicações são sempre, independente do grupo, sempre em horários mais ou menos, com pouco índice de raios solares, no caso de vírus, alta umidade. No caso de parasitoides, a liberação ela pode ser realizada também pela parte da manhã. Falar um pouco do controle biológico com o parasitoide em si. Para a cultura da soja, nós temos a Trichogramma preciosum, parasitoide de ovos de lagarta, diversos grupos de lepidópteros, ele parasita os ovos, já é registrado há um bom tempo e o mais difundido. O mais recente, com registro em 2019, é o Pteranomus podise, importante no controle de percevejo marrom, principalmente, mas também controla outras espécies. E aí, numa menor escala, os ácaros predadores. Uma das vantagens da utilização do controle biológico é evitar o efeito guarda-chuva, ou seja, o efeito guarda-chuva seria
que o dócil da planta retém muito da aplicação que é feita. E aquela população de praga que está no terço inferior da lavoura, ela tende a não ser acometida pelos aqueles produtos aplicados. Então, essa é uma das principais vantagens, né, do controle biológico, porque ele tende a controlar, a ter efeito em praticamente todas as partes da planta. Falando de potencial de controle, né, a capacidade de parasitismo, como nós chamamos desses parasitoides, o tricograma precioso, ele parasita até 54 ovos de Chrysodeix includens, ou seja, a falsa medideira, e até 52 ovos de lagarta da soja. No caso de Theleromus pudis, uma única vespa parasita ao longo do seu ciclo de vida até 104 ovos de parasitoide, ou seja, é muita coisa se você levar em consideração a quantidade recomendada para que a liberação seja feita. Aqui os principais produtos comerciais para tricograma e Theleromus pudis para serem utilizados em soja. Pelo menos 12 são registrados para tricograma precioso, e ele ocorre em soja, ele pode ser utilizado para o controle de Spodoptera frugiperda, Helicoverpa zea, Anticaça gematálise, Chrysodeix includens, e também é eficiente no manejo de outros lepidópteros. Por que é importante fazer a correta identificação? Assim, a liberação ela vai mudar de acordo com o alvo biológico. Por exemplo, para a Spodoptera frugiperda, 100 mil indivíduos são liberados ou recomendados de tricograma precioso. Mas para a Anticaça gematalis já é de 500 a 750 mil, um número massivamente maior, né? Então, tem que ficar atento nesse momento de amostragem para fazer a liberação de acordo com a praga que está ocorrendo. Além da recomendação de indivíduos por hectares, tem a quantidade de pontos que eles precisam ser liberados dentro de um hectare. Eles precisam ser liberados de 30 a 50 pontos, dependendo do indivíduo que você está liberando. É liberar de forma homogênea, porque a dispersão desses indivíduos ela é baixa, ela é curta, no caso de tricograma, é no máximo 9 metros, salvo engano. E Theleromus pudis voa um pouco mais, talvez até 20 metros. Então, a dispersão é pequena, então você precisa liberar de forma homogênea para que a tecnologia surja efeito desejado. Theleromus pudis, pelo menos 7 produtos registrados. Para eusquistos zeros, 6.500 indivíduos por hectare em 32 pontos, de acordo com a especificação de referência. Liberar sempre na ocorrência dos primeiros ovos da praga, né, preferencialmente. 2 a 3 liberações intervaladas em uma semana, tanto para soja quanto milho, e liberar a pulpa próxima à emergência. Ou seja, hoje a indústria, como eu falei, tem apenas 14 dias para entregar aquele produto a você após o parasitismo. Então, o sistema de comercialização, hoje ele funciona como a venda dos ovos com o parasitoide na fase de pupa. Então, a pupa vai chegar para você com uma data provável de emergência para você liberar. Por exemplo, chegou com a liberação estimada para daqui 2 dias, 3 dias, por exemplo, o que pode ser modificado dependendo da temperatura no transporte. Desafios da liberação dos parasitoides. Coincidir o ciclo de vida útil desses indivíduos com os ovos viáveis em campo. O tricograma precioso ele é um pouco mais chato, digamos assim, porque ele é mais sensível. Então, ele parasita apenas ovos de 24 horas. Por quê? Um ovo de anticaça, por exemplo, em campo, numa temperatura média de 25 a 30 graus, ele vai emergir no máximo em 4 dias. O ovo, então, com 2 dias... ele já vai ter, a lagarta já vai estar num pleno desenvolvimento. O parasitoide já não ganha mais aquela competição, então ele tende a escolher sempre ovos viáveis. Theleromus pudis, ele tende a ser mais eficiente, parasita ovos de até 4 dias com a mesma intensidade, começa a reduzir o parasitismo apenas após o 5º dia. Então, a dificuldade é coincidir os 5 dias úteis de vida de tricograma com o ovo de 1 dia no campo, e Theleromus pudis coincidir 15 dias de vida dele com ovos de 4 dias de idade do hospedeiro.
Alguns cuidados, como eu falei, as condições ambientais elas interferem de forma significativa na vida desses, na biologia desses parasitoides. A influência do vento nesse trabalho ficou bem nítida. Os parasitoides foram liberados no centro das áreas e eles foram, o parasitismo ele foi recuperado todo em direção ao vento. Então, fazer a liberação deles de forma homogênea na área também ajuda a mitigar os efeitos do vento, por exemplo. Se você libera só numa borda da área, se o vento estiver naquela direção, ele tende a ir todo para fora da área alvo de controle. A distância média, no caso aqui, o estudo foi feito com Telenomus remus, que é um parasitoide de ovos de Spodoptera frugiperda, não registrado ainda, mas já bem estudado. Ele tem distância média de 20 metros, de até 20 metros de dispersão, e a liberação dele deve ser feita em 35 pontos por hectare. Cuidados com a temperatura na emergência. Além do vento, a temperatura ele exerce impacto significativo. Esse estudo ele foi realizado avaliando o impacto da temperatura na liberação, na emergência de parasitoides na soja V9. E o que acontece? Foi liberado parasitoides tanto na entrelinha quanto no terço médio inferior, médio e superior das plantas. E o que foi constatado? Na entrelinha teve temperatura máxima de 52 graus com média de 30 graus, quase 31 graus. A emergência do parasitoide, que deve estar em torno de 80% de acordo com a recomendação, foi de apenas 23%. Então, notem como a temperatura ela tende a influenciar na viabilidade desses organismos. Eficiência de Telenomus podis em campo. Para exemplificar melhor para vocês, esse estudo ele é realizado em 17 e 18, né, publicado apenas 20 e 20. Foi feito um levantamento prévio na área, de modo resumido, foi feito um levantamento prévio e constatado que havia um parasitismo de aproximadamente 10% ocorrendo naquela área. Após as liberações de parasitoides, de acordo com a recomendação, 6.500 indivíduos em 3 liberações, o parasitismo recuperado ele foi de 70%, né? Ou seja, alcançou até 70% de parasitismo. Isso demonstra o potencial do uso de controle biológico, né, com parasitoides, desde que adotados as recomendações sejam seguidas e o MIP também, bem feito, vai propiciar o sucesso do controle biológico. Da mesma forma, a eficiência de tricograma também foi avaliada na safra 13-14, no qual foi avaliado o MIP mais controle biológico com tricograma precioso e a área sem MIP, né? Olha a diferença de aplicação em uma área sem adoção do manejo integrado de pragas para uma área que adotou o manejo integrado de pragas com o controle biológico de tricograma precioso. Os dias até a primeira aplicação tende a aumentar, como eu já deixei claro naquele histórico do IDR. Custos com insumos também são reduzidos e a produtividade ela é mantida, pelo menos mantida em muitos casos, ela tende a ser superior. Como eu falei, os ovos liberados atualmente, eles são o produto biológico ele vem na forma de ovo. O ovo parasitado ele vem a granel ou em pequenas cartelas. Nós temos estudado a liberação de parasitoides encapsulados e alimentados, né, com alimento para quê? Para tentar aumentar ou dar um tempo de prateleira para esses indivíduos. Nós não temos resultados publicados ainda, estão em avaliação, mas a tendência é que a gente consiga aumentar o tempo de prateleira. Em que sentido? Por exemplo, como eu falei, 14 dias até chegar o produto para você, mais ou menos, né, em média. Com ele dentro de cápsula alimentado, ele vai estar alimentado e copulando, ou seja, ele vai estar viável. Então, se o produto chega para você com a recomendação para liberar até amanhã, por exemplo, e amanhã está chovendo, se ele estiver alimentado aqui dentro da cápsula,
ele pode ser liberado depois em uma condição ideal, desde que obedecido o tempo de avaliação, de estudo, de até quantos dias. Os nossos estudos têm indicado que dentro da cápsula ele vai poder ser liberado até 8 dias após a emergência, sem redução na eficiência de campo do parasitismo, né, no potencial de parasitismo. Né? Além disso, a liberação deles alimentados vai aumentar a sobrevivência dos parasitoides. Por quê? A liberação dos ovos em campo, seja o ovo a granel ou o ovo dentro de cartelas, ele continua estando imóvel. O ovo, o parasitoide dentro do ovo, ele não consegue se defender. Então, ao liberar o ovo em campo, ele vai sofrer com questões ambientais, que altera significativo a emergência deles, e vai sofrer também com parasitismo, por formigas e outros predadores de ovos. Então, a liberação deles alimentados tende a ser eficiente, porque o adulto ele já sai, né, a partir do momento que você abre a cápsula na lavoura, ele já emerge e já sai em busca de fazer o parasitismo. Para facilitar os esforços de liberação, a indústria tem avaliado a liberação de drones, né, das cápsulas de drones. E, inclusive, no último Sincobiol, né, Simpósio de Controle Biológico, eu estive presente. Diversas empresas estavam lá mostrando que já fornecem esse tipo de serviço. Né, isso vai facilitar muito, porque, como eu falei, liberação em 30 pontos por hectare exige uma mão de obra muito grande. Então, a liberação com drone tende a ser mais favorável, né, mais aceita. Só um minutinho, pessoal. Como é feito o controle de qualidade do produto biológico de parasitoide quando chega para vocês? Quando chega um produto para vocês, vocês vão liberar na lavoura, mas como vocês se certificam que aquele produto que foi liberado, ele está em condições de exercer um bom controle em campo? Vocês precisam identificar a quantidade de fêmeas que tem nessa amostra, a quantidade de parasitismo, quantidade de emergência. Por quê? Se chega um produto para vocês e vocês liberam e aquele produto só tinha macho, o controle não vai ser eficiente, porque o macho não parasita, somente a fêmea. Então, o que que acontece? Vocês precisam, chegou o produto, separam uma amostra daquele produto num pote bem armazenado, e faz a liberação para não perder o timing. Posteriormente, vocês fazem a avaliação, né, a contagem de fêmeas, a porcentagem de parasitismo e a porcentagem de emergência. Como a gente faz? Reconhecendo ovos que deram origem à praga, né, ou seja, o ovo que deu uma origem à praga, ele é sempre um ovo translúcido, ou seja, um ovo transparente, porque o conteúdo daquele ovo era praga e ele emergiu. Então, o ovo que emergiu uma praga fica sempre transparente. Ovo parasitado, ele tende a ser sempre enegrecido. Então, o indício de que o ovo na tua matriz está parasitado é porque o ovo vai estar preto. E se emergir um parasitoide, do ovo enegrecido vai ter um orifício de emergência. Então, através desses dados, vocês podem quantificar tanto a porcentagem de parasitismo quanto a porcentagem de emergência. E se não estiver de acordo aqui, estiver muito baixo, vocês podem solicitar outro lote junto à empresa. Para fazer a identificação de macho e fêmea, é bem simples. Para essas duas espécies, somente o reconhecimento e a diferenciação de antenas ele é suficiente. A antena do macho ela é sempre fininha, né? Ela nunca tem a dilatação que a gente chama de clava na ponta, no ápice da antena. Ou seja, fêmeas vão ter sempre a antena clavada nessas duas espécies. Fêmeas têm sempre antenas clavadas, né, bem destacado, e macho é uma antena filiforme, né, retinha. A do macho de tricograma ainda tem, apesar de ela ser levemente clavada, mas grossa, ela tem as plumas, né, em grande quantidade que a fêmea não tem, então facilita a identificação. O quarto passo para a adoção do controle biológico seria a utilização de outras estratégias do MIP. Né? Isso vai facilitar o sucesso do controle biológico.
A utilização de soja block tem sido estudado e aí é alguma realidade já próxima. A soja block sob ataque de 1 percevejo por metro, você percebe que não há muita diferença com a suscetível, mas quando submetida a uma densidade de 4 percevejos por metro no mesmo estágio de desenvolvimento, fica nítido qual é a tecnologia block e qual é a suscetível, né? Então, utilização desses cultivares, tanto de soja block quanto soja BT, que aí já é amplamente difundida, ela vai contribuir com a manutenção dos inimigos naturais na área, né, e propiciar a adoção do controle biológico. A soja BT já é bem difundida, né, a gente faz sempre refrisa que há a necessidade da adoção do refúgio, né, pelo menos uma parcela da área da lavoura precisa ser de soja não BT para manutenção da tecnologia BT, né, evitar resistência genética das espécies que ocorrem nela. Para finalizar, aplicações de inseticidas, elas devem sempre priorizar inseticidas seletivos, independente da seletividade. Evitar aplicações de inseticidas 7 dias antes de liberar tricograma e telenomos e, após a liberação, esperar de 5 a 7 dias para liberar tricograma e 14 dias para liberar o telenomos podízo. Para o futuro, nós esperamos inseticidas biológicos cada vez mais tolerantes ao efeito do ambiente, mais eficientes, né, com maior tempo de prateleira, como eu mostrei os estudos que têm sido feitos para tentar mitigar esses efeitos e permitir o maior tempo de prateleira. Novos produtos para a associação de biológicos, né, como RNAi, extrato de planta, dentre outros. Considerações finais, né, o uso de ferramentas verdes para o controle de pragas, independente de controle biológico, organismos geneticamente modificados, RNAi, né, com a consequente redução do uso de químicos sintéticos, é uma demanda mundial, né, e não à toa estamos aqui nesse tópico de bioinsumos, né, para uma produção mais sustentável. O MIP, como eu já deixei claro, ele aumenta as chances de sucesso do controle biológico, né, e o uso de uma única ferramenta, ela nunca vai ser a alternativa mais viável. O livro de bioinsumos na cultura da soja, para quem ainda não tem, pode baixar pelo QR Code. Também encontra no site da Embrapa Soja. Essa foi a apresentação, então, pessoal. Parabéns. Bom. Abrimos agora para as perguntas. Quem tiver alguma pergunta, só levantar a mão que a gente leva o microfone. Ok, pessoal? Bom dia. No caso dos fungos entomopatogênicos, eles podem afetar, por exemplo, Metarhizium, Bovéria, questão do telenomos ali? Durante... De parasitoides? Isso. Então, a gente não tem muitos estudos publicados, mas a tendência é de que herbicidas, fungicidas e os fungos entomopatogênicos, eles não afetem tanto os parasitoides, tá? Não tem tanto efeito. Lá atrás, não. A respeito da questão de distribuição por drone, como é que está hoje o mercado? Isso daí? Sistema, tem empresas fazendo esse serviço? Tem. A Embrapa desenvolveu alguma coisa para fazer o lançamento? Para fazer a liberação? Então, as empresas que fornecem um serviço com drone, elas têm dispensas próprias para fazer a liberação com o... das cápsulas, né? O drone fura a cápsula antes de fazer a liberação e libera aquela cápsula furada na área. Como eu falei lá no simpósio de controle biológico, algumas empresas estavam mostrando seus trabalhos lá e já tem sido feito, sim. Eu não sei se aqui na região está tendo empresas trabalhando com esse serviço, mas já há empresas especializando nesse tipo de fornecimento de serviço. Mais alguma pergunta, pessoal? Então, fechou. Parabéns.
Vamos dar sequência então agora para a liberação de parasitoides em grandes culturas, com a engenheira agrônoma doutora Gabriela Vieira Silva. Graduada em Ciências Biológicas pela UEMP, Universidade Estadual do Norte do Paraná, campus Luiz Meneghel, mestre em entomologia pela Universidade Federal do Paraná, em parceria com a Embrapa Soja, graduada em agronomia pela Unifil, Centro Universitário Filadélfia, Londrina, Paraná. Doutora em fitossanidade pela Universidade Estadual de Londrina, em parceria com a Embrapa Soja, pesquisadora entomologista na Fitolab, sócia fundadora da empresa Agribella, pesquisa e desenvolvimento de tecnologias biológicas, professora no programa de mestrado da agronomia da Universidade Estadual do Norte do Paraná, UNEP, campus Luiz Meneghel, e mais de 10 anos de experiência em docência, prioritariamente no curso de agronomia em instituições de ensino superior. Bom dia, pessoal. Espero que estejam todos bem, confortáveis. Prazer estar aqui com vocês nessa manhã de sábado, com os resistentes, né? Para falar um pouquinho sobre um tema que particularmente sou apaixonada, que é controle biológico, especificamente macrobiológicos, né? E eu achei ótimo, na verdade, a organização estava para que eu falasse primeiro e depois o Edson, só que foi ótima essa troca, porque eu vou falar justamente da pergunta a respeito de liberação de parasitoides, então toda essa base que ele passou para vocês é muito importante, tá? Fiquem à vontade aí para fazerem as perguntas, os questionamentos. Então, vamos lá. O que que a gente pode esperar da tecnologia de aplicação de macrobiológicos? Quando a gente fala do futuro, eu gosto sempre de trazer um pouquinho do presente. Tudo bom? Do presente. É bom reencontrar pessoas. Só para comentar, faz 3 anos que eu saí do Paraná e estou em Mato Grosso. E aí é bom voltar e ver os conhecidos, né? Então, quando a gente fala do futuro, é interessante a gente lembrar de onde a gente veio, né? O que está acontecendo, para que a gente tenha, de fato, essa noção de como as coisas caminham. Então, a gente vai falar um pouquinho do histórico aqui da agricultura, tecnologia de aplicação, as ferramentas disponíveis, e aí os desafios biológicos e tecnológicos, que não são poucos, e, por fim, as considerações finais, tá? Pessoal, a agricultura, ela existe desde que o mundo é mundo? Não, né? Ela existe há mais ou menos 12 mil anos, com aquela história que todos nós ouvimos já em algum momento da vida, que o homem deixou de ser nômade, passou a ser sedentário, e a sociedade foi se formando, e os cultivos aconteceram, né? Isso foi lá 12 mil anos atrás, inclusive, os homens saíam para caçar, para pescar, e nós, mulheres, iniciamos a agricultura. Então, se a gente parar para pensar, tem um artigo que mostra uma analogia de 24 horas. Imaginem que o mundo foi criado em 24 horas. A criação da agricultura corresponderia a 0,2 segundo. É muito pouco. O que eu quero trazer com isso? A gente ainda está engatinhando em muitos aspectos, embora estejamos evoluindo rápido em outros, tá? Bom, depois que a agricultura foi iniciada, nós tivemos a primeira revolução agrícola, que foi a Revolução Agrícola Inglesa, lá no século XVIII, onde um êxodo rural começou a acontecer. Então, as pessoas saíram do campo por conta do desenvolvimento industrial nos grandes centros europeus e foram trabalhar nas indústrias têxteis, né? Enfim. E esse foi o primeiro gatilho para o início do desenvolvimento de tecnologias, pensando que empresas como John Deere, Case, começaram suas atividades justamente nesse período, porque a gente não tinha mais tanta mão de obra disponível para semeadura, e aí, né, vamos começar a desenvolver essas ferramentas. Então, vejam onde a tecnologia começou. Depois, a segunda revolução agrícola, que é a Revolução Agrícola Verde, marcada pelo desenvolvimento dos IDAs, né? Foi ali um período pós-bélico, depois da Segunda Guerra Mundial, inseticidas, herbicidas, fungicidas sendo desenvolvidos com bastante velocidade. Isso foi bom, né? Trouxe um avanço para o cultivo, mas, ao mesmo tempo, a gente teve muitos casos de ressurgência de pragas, de resistência de pragas, sem contar contaminação ambiental, contaminação humana.
e todos esses pontos que a gente também já ouviu falar em algum momento. Por consequência da Revolução Verde... Ah, só um detalhe, tá? A Revolução Verde, ela foi marcada por esse desenvolvimento, mas o agronegócio, o termo agronegócio, inclusive, surgiu aqui na década de 50, com o desenvolvimento da Revolução, da Segunda Revolução Agrícola, Revolução Verde. E aí, em consequência da Revolução Verde, veio a Revolução Agrobiotecnológica. E aqui nós começamos a dar mais atenção para o controle biológico. Tá? O controle biológico, sim, existe desde que o mundo é mundo. O Edson falou do controle biológico natural, né? Aquele que já ali... A gente não precisa fazer nada para que ele aconteça. Os organismos já estão no ambiente e fazem o seu parasitismo, a sua predação naturalmente. Porém, com a Revolução Agrobiotecnológica, nós começamos a pensar no CIP. Já ouviram falar de CIP? Mas já ouviram falar de MIP? Antes do MIP ser MIP, ele era CIP, Controle Integrado de Pragas. Qual que é a diferença de controle e manejo? Será que tem? Tem, né? Então, vejam, a gente não está pensando e falando que, olha, preciso controlar aquela praga, vou excluir, exterminá-la do ambiente. Eu vou manejar para que a densidade populacional presente no ambiente permita que eu tenha uma boa produtividade. Acredito que todos vocês tenham contato com lavoura e é impossível matar 100% dos percevejos. É impossível matar 100% das lagartas. Não é um controle, é um manejo. O que eu posso fazer para que a população de praga, mesmo que presente, não atrapalhe a minha produtividade? Então, a gente começou a pensar nesse termo manejo integrado de pragas lá na Revolução Agrobiotecnológica e trouxemos o controle biológico à tona. E a gente começou a desenvolver e falar bastante do controle biológico aumentativo, né, que o Edson também comentou. E a Revolução Agrobiotecnológica também foi marcada pelo desenvolvimento dos transgênicos. Eles surgiram a primeira vez aqui. Depois a gente foi para uma revolução digital, muitos acreditam que a gente ainda esteja nela, né? Então, trazendo internet das coisas, inteligência artificial, todos esses pontos tecnológicos para dentro da agricultura, machine to machine, né? A gente tem as máquinas que conversam entre si. Eu trabalhei um tempo na indústria sucroenergética, numa usina de cana-de-açúcar. Então, transbordo, colhedora colhendo, transbordo acompanhando, essa conversa, todo mundo andando junto, né? Quando você tem as linhas de semeadura, enfim, tudo isso aqui nessa revolução digital. E hoje a gente está numa revolução biodigital, né? Onde os bioinsumos são um foco. A gente fala muito, a gente tem um evento aqui para falar só de bioinsumos, né? Terceira edição. E tem muitos pelo país. Então, uma rápida abordagem histórica da agricultura, e aí trazendo para os macro-organismos, para os parasitoides, isso aqui não é um parasitoide, é uma formiga, né? Uma predadora, mas esse aqui é o primeiro exemplo de controle biológico com macro-organismo relatado nas literaturas, tá? Isso aqui aconteceu na China, no século 3 depois de Cristo, antes de Cristo, desculpa, onde, eu acho que eu tenho aqui no próximo slide, olha que legal, o que eles faziam? Essa formiga aqui, ela é predadora de lepidóptero. Não sei que espécie de lepidóptero era na época, mas enfim, tinha lá umas lagartinhas que aconteciam nos pomares. E aí a galera viu que, bom, essa formiga está comendo a lagarta, o que eu vou fazer? Preciso favorecer a ocorrência dessa formiga no ambiente. E aí eles faziam essas pontes aqui, ó, ligando uma árvore à outra. A tecnologia de aplicação ou de liberação de macrobiológicos começou lá atrás, né, com as ferramentas que haviam disponíveis. E aí a gente tem hoje, né, passamos pela Revolução Verde, que eu comentei com vocês, que deu um impulso para o controle biológico, e hoje a gente está aqui discutindo e falando sobre isso. Então, só para vocês verem uma linha do tempo, então essa formiga lá que eu comentei com vocês, a Ancophila smaradigna, depois em 1888 nós tivemos o primeiro caso de sucesso de controle biológico conservativo, tá? E junto com a introdução dessa Rhodolia cardinalis, que é uma joaninha que controla pulgão
dos citros também. Tá? Isso aqui foi lá na Califórnia, 1888. E de lá para cá nós tivemos vários pontos. Aqui é uma lagarta, a broca da cana-de-açúcar, sendo parasitada pela Cotésia flavips, que é uma vespinha que a gente libera nos canaviais. Brasil é número um disso aqui. Tá? Então, qualquer tecnologia que seja desenvolvida está saindo do Brasil. A gente usa isso nos nossos canaviais há mais de 40 anos e é sucesso. Tá? Mas tem muitos gargalos, tem muitas coisas para serem desenvolvidas ainda. Certo? Então, já nem vou entrar nisso aqui. O Edson já falou bastante de controle natural, clássico, o aplicado, o aumentativo. O que nós vamos focar hoje, aqui na minha abordagem, é justamente no aplicado ou aumentativo. É aquela introdução do organismo no ambiente para que ele faça um controle rápido, tá? Da praga. Se fosse um controle mais lento, ao longo do tempo, seria o clássico. A gente está falando de um controle biológico aumentativo. Vamos falar de tecnologia de aplicação. Tenho certeza que quando falo tecnologia de aplicação, a maior parte de vocês pensa em gota, deriva, faixa, enfim, que são, né, os termos ligados à tecnologia de aplicação tradicional que a gente aprende lá na faculdade e que no dia a dia a gente fala muito. Né? As empresas dão cursos de tecnologia de aplicação, como é que eu vou colocar esse produto no ambiente? Então, são aqui algumas palavras que a gente vê bastante e que naturalmente se lembra quando fala de tecnologia de aplicação. Mas a definição de tecnologia de aplicação é essa aqui, ó. Consiste da aplicação de um produto químico por um equipamento adequado, de maneira que o controle do alvo biológico, que pode ser uma praga, uma doença ou uma planta daninha, seja efetuado com eficiência, economia e segurança. É a definição de tecnologia de aplicação trazida pela Embrapa em 2006. Tudo que a gente tinha, ou muito do que a gente tem até hoje de tecnologia de aplicação, é voltado para controle químico. Produtos que você faz uma calda, faz um preparo e aí vai aplicar na lavoura. Como é que a gente fala de tecnologia de aplicação de um inseto, de um organismo que voa, que não está ali? Se você colocar ele aqui, ele não vai ficar, né? Ele se dispersa, é a ação dele. Mas, de qualquer forma, a gente pode resumir tecnologia de aplicação com o objetivo de acertar o alvo. Como é que eu acerto o alvo, então, com um parasitoide? Nós vimos na palestra anterior como é que são feitos os estudos, né, de tecnologia de aplicação ou de liberação. Já vou falar disso também. Mas eu preciso conhecer o organismo, eu preciso entender o raio de ação dele. O Edson falou, esse aqui voa 18 metros, esse aqui voa 5. Tudo isso, todos esses pontos estão relacionados à tecnologia de aplicação dos macro-organismos. Tá? Porque quando a gente fala de biológico, a maior parte do que a gente tem disponível no mercado são os microbiológicos, fungos, vírus, bactérias. E esses, o controle, né, a utilização deles é muito parecida com o dos químicos. Eu preparo uma calda e faço a aplicação. Claro, não tão simples assim, né? Tem vários pontos que interferem. Mas é basicamente isso. Agora, dos macro é diferente. Tá? Quem são esses macro-organismos? Insetos, ácaros e aqui os nematóides. O que a gente fala aqui mais sobre insetos? O Edson também abordou, né, os pontos aí desfavoráveis de ácaros e nematóides. E agora vem uma pergunta relacionada à tecnologia de aplicação. O que, que é correto eu falar? Eu vou aplicar ou eu vou liberar um parasitoide? O que vocês acham? Ótimo. Então, porque se ele passar por um processo de aplicação dentro de um pulverizador, você vai danificar a estrutura do organismo. É por aí mesmo, tá? Então, para a gente falar de tecnologia de aplicação, a gente precisa entender os conceitos. Tecnologia de aplicação, ok, é a ferramenta que a gente tem, é o conceito de acertar o alvo, ponto. Mas, quando eu estou falando do parasitoide, o correto é liberar, desde que eu esteja falando do parasitoide adulto. Olha isso. Então, vamos lá. Parasitoide é um himinóptero.
Todo mundo lembra qual que é a ordem dos himenópteros, vespas, abelhas, marimbondo, tal, tal. Esses organismos passam por 4 fases de desenvolvimento. Ovo, larva, pupa e adulto. Destas 4 fases, eu tenho 3 fases que são imóveis e eu tenho uma fase que é móvel. Se eu vou utilizar na minha lavoura, no meu ambiente, uma das fases imóveis, eu falo aplicar. Se eu vou utilizar a fase móvel, que é o adulto, é liberar. Tá? Ah, isso aí nem importa, mas enfim, é importante eu falar para vocês para que vocês usem a terminologia correta. Então, se eu for aplicar, eu estou aplicando geralmente pupa, que está dentro das imagens até que o Edson mostrou, a pupa está ali dentro do ovo do hospedeiro. Se eu estou utilizando na lavoura o adulto, eu estou liberando. Tá? E aí, como é que acontece? Né? A liberação de parasitoides, ela está aqui, é o topo da cadeia, é o pico. A gente tem uma pirâmide de desenvolvimento até que a gente chegue lá na tecnologia de liberação ou aplicação. A gente começa por estudos, né? Somos ótimos observadores e copiadores, a gente vê o que está dando certo na natureza, faz todos aqueles testes que o Edson mostrou, parte para a criação, como é que eu vou fazer a criação desses organismos, comercialização e aí sim vem a liberação a campo. Tá? Esse primeiro exemplo que eu vou trazer é de liberação de Cotésia flavips, que é o parasitoide que eu já comentei com vocês da cana-de-açúcar. Utilizada há mais de 40 anos e a liberação manual. Hoje, muitas empresas ainda fazem essa liberação manual. Isso aqui é uma foto que eu tirei de um copo plástico. É assim que é feito. Tá? Então, aqui dentro vocês estão vendo tipo uns algodões. É a estrutura de pupa desse parasitoide. E aqui as vespas já emergidas. Como é que o pessoal faz? Vai uma equipe lá, dependendo do tamanho da empresa, 8, 10, 12 pessoas, levam esses copinhos, abrem o copo, coloca na cana de açúcar, a vespa vai voando. Olha que tecnologia eficiente, né? Mas era o que a gente tinha e funcionava, tá tudo certo. O que a gente fez? E quando eu falo o que a gente fez, eu tenho o prazer de falar assim, de peito cheio, porque eu participei realmente disso. Tá? Quando fui apresentada, vocês viram, eu sou sócia fundadora de uma empresa chamada Agribella. A Agribella foi uma das primeiras a permitir a liberação aérea de parasitoides. Tem até uma matéria que saiu lá em 2018 do Globo Rural. Nós estávamos fazendo um desenvolvimento dessa ferramenta dentro da Raizen, que é o maior grupo de cana-de-açúcar que a gente tem. Né? Eu não sei... Você está com a apresentação? Vamos ver se vai passar. Vamos ver se eu consigo passar os videozinhos para vocês. Enquanto isso, eu vou comentando. Então, o que a gente pensou? Eu e o meu sócio. Né? O que me incomodava muito? Eu sou bióloga, minha primeira graduação é em biologia, depois eu fiz agronomia. E aí todo mundo fala, biólogo, né? Gosta de abraçar árvore, aqueles negócios todos que sempre tem uma brincadeira. Eu não gostava de abraçar árvore, mas de fato essa questão de sustentabilidade ambiental sempre me chamou muito a atenção e eu sempre me preocupei muito com isso. E em 2007 foi quando eu comecei a trabalhar com Cotésia. E aí eu achava fantástico, tipo, cara, como que a vespa encontra a lagarta? Vocês já viram broca da cana? Onde é que ela está? Ela está dentro da cana, ela não está na folha, ela está dentro da cana. Como que a vespa acha o buraco que ela fez, se enfia lá dentro e vai lá fazer o parasitismo? Eu achava aquilo incrível. Tá bom, vamos utilizar essa vespa. Aí você pega e coloca um monte de copo de plástico no ambiente. O Brasil, em alguns anos, quando a gente tinha 10 bilhões, aqui ó, a vespa saindo da lagarta. Isso aqui é o vídeo que está mostrando a matéria lá do Globo Rural, tá? Enquanto eles vai mostrando o vídeo, eu vou comentando. Então, isso me incomodava. Como é que a gente vai usar o controle biológico utilizando o copo? O Brasil colocava 1 bilhão de copos plásticos no ambiente. Não dá, né? Vamos ver o que a gente pode fazer com isso. Deixa eu passar essa parte. Isso aqui é o cara da unidade lá falando. E todos os pontos que são importantes para a gente observar nesse quesito de controle biológico.
começou a me incomodar aquilo. Aí eu conheci o Luiz, que é meu sócio. Ele é muito ligado à tecnologia de aplicação, mecanização e tudo mais. Então, eu com o lado biológico, ele com o lado mais técnico ali, a gente desenvolveu essa cápsula. Isso aqui foi o primeiro modelo de cápsula. E esse é o drone que a gente tinha lá a parceria para fazer o desenvolvimento. Então, aqui eu estou explicando como é que essa cápsula funcionava. Foi o primeiro modelo, tá? Era uma cápsula feita de tipo papelão. Depois eu vou contar para vocês como que foi a primeira cápsula que eu fiz. E essa cápsula, a gente colocava a Cotésia dentro e embaixo dela, ela tem um centro de gravidade. Então, aqueles furinhos que mostrou, que vocês estão vendo aqui, a Cotésia fica aqui, tem os furinhos e nessa parte de baixo tem o centro de gravidade. Quando o drone liberava, né? Essa cápsula caía com os orifícios para cima e as vespas iam saindo, tá? Essa era a tecnologia que a gente desenvolveu. Olha lá, ó. Caindo do drone. Ah, eu acho muito legal. Não é legal? Então, é isso. Pode voltar para outra, por gentileza. Contando a história rapidinho. Como é que a gente desenvolveu essa primeira cápsula, né? Então, eu falava, tem que tirar o copo plástico, tem que tirar o copo plástico. E o Luiz, tem que tirar esse povo liberando o copo plástico. Tem que mecanizar essa liberação. O que a gente vai fazer? Tá bom, drone, ok. Cana-de-açúcar alta, a gente não pensava em outras culturas ainda, era cana-de-açúcar. Começamos a fazer essas cápsulas. Caixa de ovo, eu mandava, teve meus alunos, eu dei muito tempo de aula lá em Londrina, mandava, gente, vai juntando caixa de ovo. Aí chegava um monte de caixa de ovo lá para a prof, e a prof levava para o apartamento de 40 metros quadrados, cabia só eu e as caixas de ovo. Colocava todas as caixas de ovo de molho no tanque, até ela ficar dissolver. Batia no liquidificador. Sabe bolinha de isopor? Comprava essas bolinhas de isopor, emendava, colocava tudo aquele tipo papel machê em volta, esperava uma semana secar. Aí ia com uma faca bem afiada, cortava, tirava a bolinha de isopor, colocava as Cotésias, subia no último andar do apartamento e jogava lá de cima para ver se a Cotésia morria. Esses foram os primeiros testes. Eu falei, bom, não morre. Beleza, era o que eu tinha, né? Um apartamento lá, a caixa de ovo e as Cotésias eu conseguia do laboratório. Jogava, não morria, falei, dá certo, vamos fazer esse negócio. E aí procura, né? É importante essa integração, porque eu não entendia nada de drone, não entendo muito ainda, mas eu entendia da Cotésia. O Luiz não entendia nada da Cotésia, mas entendia da mecanização. E aí a gente montou a Agribella, a startup, fomos para esse desenvolvimento na Raizen e deu certo. Hoje a gente tem um outro modelo de cápsula, a gente vai aprendendo com os erros, né? Vai melhorando. Tem um outro modelo e eu vou contar depois para vocês. Mas, de forma geral, aqui é um outro drone também. A Agribella não desenvolve drone, tá? A gente desenvolve a embalagem para liberação. Então, qualquer drone que seja adaptado para distribuição, ok. Então, aqui é um drone de outro modelo, sendo aqui a cápsula liberada. E existem, depois disso, isso foi lá a matéria de 2018, mas nós começamos isso em 2015. Então, faz tempo já. Existem outras empresas que vieram depois e que hoje são, inclusive, maiores, né? A própria Copert, que está patrocinando aqui o evento, tem uma empresa de distribuição e eles usam outro modelo de cápsula. Na verdade, são os tubetes, que são esses aqui. São uns rolinhos, né? Mas o objetivo é o mesmo, é fazer essa distribuição. Quais são os pontos favoráveis dessa distribuição? Eficiência de controle, por quê? Porque a gente consegue aplicar no momento certo. Quando eu falo da cana-de-açúcar, que era o exemplo anterior, fiz o levantamento. Aí, até que a gente consegue, lá no laboratório, fala para o pessoal, equipe, tem que ir para o campo. Às vezes, aquele dia, eles estão fazendo outra coisa, choveu, enfim, não dá para entrar porque está muito molhado. O drone, não, ele faz isso e consegue liberar no momento correto. E isso traz eficiência de controle. Eficiência operacional a campo, levando em consideração isso que eu comentei também. Na biofábrica, nós fizemos uns testes em volume. As cápsulas ocupavam 50% do volume dos copos. Então, copo para liberar e controlar 100 hectares. Com cápsulas, a gente ocuparia metade do volume de armazenamento na biofábrica. Então, ajudou bastante nisso também. E, óbvio, contribuição ambiental, tirando o plástico e trazendo um material que é biodegradável, tá? Isso a gente falou de cana.
trazendo um pouquinho para a soja, que é mais a realidade aqui nossa. Então, lá em 1980, foram os primeiros estudos com macro-organismos na Embrapa Soja com Trissolcus basalis, que é um parasitoide de ovos de percevejo. Nós tínhamos, e depois, em 1983, as primeiras publicações. O que, que a gente tinha? Nós tínhamos como cenário Nesária virídula, né, que é o percevejo verde grande, sendo a principal praga que ocorria nas lavouras, que não é o mesmo cenário hoje. Então, o Trissolcus basalis, ele parasitava os ovos de Nesária. E olha só que tecnologia de aplicação. Colocava o papel com os ovos, vamos lá, no laboratório, ofereço o ovo do percevejo para as vespas. As vespas colocam os seus ovos dentro do ovo do percevejo. Ali dentro do ovo do percevejo se desenvolve ovo, larva e pupa da vespa. Nessa fase de pupa da vespa, eu coloco os ovos do percevejo que estão grudados num papel dentro de um saquinho e levo e penduro esse saquinho para a minha planta. Isso lá na década de 80 foi o que foi feito. Ó, na verdade, essa foto é de 92. O saquinho com os ovos aqui colados, e aí acontece a emergência desses parasitoides e eles vão procurar ali os ovos do percevejo. Tá? Essa era a realidade. Mas o que... Ixi, essa desconfigurou também. O que a gente tem hoje é uma mudança de status de praga, né? Não tenho mais o percevejo Nesária como principal e eu tenho o Eusquistus zeros, o percevejo marrom. E o cara que gosta de parasitar, o cara não, a cara, né? Porque o parasitismo é feito pelas fêmeas. É Telenomus podise e não mais Trissolcus basalis. Então, os estudos passaram a ser feitos com Telenomus podise, que é essa vespinha aqui, sensacional. Uma vespa super eficiente. Agora que eu identifiquei quem está ali também, a Alison trabalhou com ela também, né? Lá na Embrapa. Eu fiz o meu doutorado com essa vespa. Ela é fantástica. Ela vai, ela encontra o ovo do percevejo. Cada fêmea tem a condição de parasitar mais de 20 ovos nos seus primeiros dias de vida. É ovo pra caramba. A gente libera um monte no ambiente, então vejam. Se liberar no momento correto, é eficiente. Tá? Só para comentar com vocês, aqui é uma fêmea. O Edson já explicou como é que diferencia, né? Fêmea do macho. Essa fêmea chega na postura de ovos. Ela vai fazer um movimento de antenação. Ela vai medir, vamos dizer assim, esse ovo para ver se ele vai comportar a prole dela. Beleza. Ah, e tem outra coisa. Se esse ovo já tiver sido parasitado, a fêmea anterior, depois que ela parasitou, ela deixa o feromônio de marcação. Então, essa fêmea que chega nova, fala, essa aqui já está parasitado, vou procurar outro ovo. Mas, dando certo, ela, com o seu ovipositor, coloca o seu ovo dentro. Telenomus podise, um ovo do parasitoide para um ovo do percevejo. Né? Tem outros parasitoides que podem ser mais, mas o Telenomus podise é essa quantidade. E aí, depois de mais ou menos 11 a 14 dias, tem uma nova vespa formada aqui. Tá? Trouxemos, então, esse parasitoide, o controle biológico com macroorganismos para a cultura da soja. Vejam, o parasitismo da fêmea, desenvolvimento, e sai aí um novo percevejo, uma nova vespa. Como liberar? Ela vai, eu de novo, né? Isso aqui é uma foto do meu doutorado. Eu terminei o doutorado em 2017. Quando eu comecei a fazer esses testes, eu ainda não tinha feito o teste da cápsula. Né? Não foi lá, isso aqui foi em 2013, esse teste. Não tinha pensado ainda. Mas lá no laboratório da Embrapa, eu falei, gente, a gente não pode ficar levando saquinho para soja, tubinho de vidro. Vamos fazer alguma coisa que dê para liberar. Então, essa foi a primeira cápsula desenvolvida para a liberação de macro-organismos na soja. A gente fazia isso aqui à mão do técnico, lá todo mundo me ajudava. Eu fui orientada pelo Dr. Adenei, da Embrapa. E aí a gente fazia essa cápsula aqui, colocava os ovos aqui dentro e levava para o campo. Preso na cintura uma sacola, ia tirando, rasgando a cápsula e jogando. Né? Mais uma vez, trabalhando com as ferramentas possíveis. Deu certo? Não, não deu certo. Não tivemos resultado nenhum, mas foi um aprendizado. Tá? E aí, agora, se você puder voltar de novo, por favor, na apresentação, no vídeo.
Depois de muito tempo, essa aqui é o modelo 2 de cápsulas da Agribella, tá? Juntando o aprendizado da cana-de-açúcar, da soja, nós fizemos esse outro modelo de cápsula. Eu quero mostrar esse videozinho para vocês, que é muito importante. Quais foram as principais mudanças? Primeiro, o tamanho da cápsula. Essa cápsula aí tem 4 centímetros de diâmetro, então é uma cápsula pequena. E segundo, o material. Esse material não é mais papelão, celulose, né? Enfim, papel machê. Essa nova cápsula é feita de fécula de mandioca, mais biodegradável ainda. Então, rapidamente, caiu ali no ambiente, a vespa sai, depois de algumas semanas, essa cápsula já foi degradada. E vejam, tem esse visor aqui, ó, e vocês conseguem ver o parasitoide andando aqui dentro, tá? Qual que é a importância? Todo mundo conseguiu ver, né? Então, o parasitoide ali dentro, isso aqui é Telenomus podise. Qual que é a importância, ó lá, disso aqui? Esses parasitoides, a gente coloca o ovo, eles começam a emergir. O macho, a emergência dele é pelo menos um dia antes da fêmea. Então, numa mesma postura ali, foi parasitado, os machos começam a emergir primeiro. A fêmea vem 24 horas depois. Quando eles estão na cápsula, a gente deixa, a partir da identificação da emergência, a gente deixa 3 a 4 dias esse pessoalzinho ali dentro. Para quê? Para que tenha emergência dos machos, tenha emergência das fêmeas e eles copulem. Tá? Eles copulem ali entre eles. Pode voltar, por gentileza. Vai ficar indo e voltando. Isso por quê? Porque existe dentro do grupo, né, dos himenópteros, da ordem himenóptera, uma palavra um pouco estranha, mas que vocês já ouviram, que é a partenogênese. Né? Nesse caso dos himenópteros, é a partenogênese arenótica. O que, que isso quer dizer? Que quando a fêmea copula, a prole dela vai ser de... Opa! A prole dela vai ser, teoricamente, 50% machos, 50% fêmeas. Quando a fêmea não copula... Está no PDF? Que estranho. Ué? Tudo bem. Quando a fêmea não copula, ela tem 100% da prole de machos. O que, que isso quer dizer no campo? Que não vai ter parasitismo, tá? Por quê? Porque é só a fêmea que parasita. Então, quando a gente prende esses organismos dentro de uma cápsula, de um tubete, permite a cópula deles e faz a liberação depois, essa fêmea vai sair e vai direto parasitar os ovos de percevejo. E, além disso, além de possibilitar a cópula, dentro da cápsula, o que, que a gente tem? Isso é mais novo ainda. Desse ano, o ano 2022, a gente começou a desenvolver isso. Alimentação do parasitoide. Então, a gente coloca um alimento dentro da cápsula para que a fêmea não perca tempo indo se alimentar para ter energia para fazer o parasitismo. Então, ela já sai da cápsula copulada e alimentada. O que, que ela vai fazer? Foco no parasitismo. Tá? Então, a gente elimina um monte de... Aí é o segredo da néctar, substâncias açucaradas. Tá? Esse alimento artificial que a gente coloca é a base de substância açucarada. No laboratório, a gente cria com mel. Tá? O alimento tem outras coisas, o alimento comercial, mas basicamente são substâncias açucaradas. Certo? Então, aqui dentro tem essas substâncias utilizadas para alimentar essa vespa. Você volta na outra, então, por favor. E aí, pessoal, para a soja, o que, que a gente viu? Que o produtor ainda... O drone não é uma tecnologia que está 100% disponível e acessível para todos. Né? Foi até uma pergunta. Tem muitas regiões onde não tem drone, ou as empresas, por não ter um mercado muito grande, as empresas não vão se dedicar também. Eu vou tentar passar aqui para vocês. Isso, esse aqui. E aí, o que, que nós desenvolvemos? Não, um trator todo mundo tem, um pulverizador, o vizinho pode emprestar. Vamos tentar colocar esse negócio no chão. E aí a gente fez. Pode clicar, por favor. É um videozinho bem curtinho. Observem aqui embaixo, ó, vai cair a cápsula. Olha lá. Tá? Então, desenvolvemos essa tecnologia aqui, esse trambolhão que vai grudado ali
vai atrás do pulverizador, é o implemento que ele vai colocar, inclusive nesse dia aqui dessa liberação de Telenomus podise, também é uma lavoura, uma área comercial, mas de soja convencional. Então, a gente estava fazendo monitoramento, deu índice, a gente aplicou também BT para lagarta. A gente estava fazendo, as barras estavam abertas, fazendo a pulverização do Bacillus thuringiensis e liberando o Telenomus podise, já estava entrando em R1 essa soja. Tá? Então, vejam, a gente vai aprendendo, vai sentindo, eu preciso ir para esse caminho, preciso ir para o outro. E, basicamente, é o que nós temos hoje de tecnologia de liberação ou de aplicação para soja. Tá? Então, a gente tem todas as respostas? A gente não tem. A gente conhece a biologia da praga, a gente conhece a biologia do parasitoide e a gente tem a tecnologia de liberação. Eu acabei de mostrar para vocês. Ah, eu tenho drone. Libera com drone. Eu tenho, quero o implemento terrestre. Está ali, está disponível. O que, que a gente patina ainda? Níveis de ação e criação massal, por incrível que pareça. Tá? Então, muitos dos gargalos que nós temos hoje para a utilização de macroorganismo não está na liberação a campo desse macroorganismo, e sim na distribuição, na criação massal. Porque, pensem, para eu criar Telenomus podise, eu preciso criar quem? O percevejo. Vocês já viram criação em grande escala de percevejo? Imagina você distribuir hoje... Esse ano tem uma empresa só no mercado, uma grande empresa, vendendo Telenomus podise. E ela tem disponível para 100 mil hectares, se eu não me engano. 3 anos atrás, a Copert entrou muito pesado e trouxe, implementou, porém, patinou onde? Na criação. Então, hoje, os estudos estão muito focados no desenvolvimento de tecnologias para a criação do percevejo do que para a própria distribuição a campo. Tá? Então, é algo que a gente ainda precisa encontrar respostas. Sem falar dos níveis de ação. Quando é que eu aplico um Telenomus podise? Ou libero um Telenomus podise? Quando eu bato o pano e tem 2 percevejos por metro? Já fugiu o burro com a corda. Não vai dar tempo. Tá? Ah, eu preciso fazer o monitoramento por batida de pano? Será que tem alguma armadilha? Então, eu vou liberar sempre em R1 e depois 14 dias eu entro liberando de novo? Essas respostas têm alguns direcionamentos, a gente tem alguns direcionamentos mesmo, alguns caminhos para seguir, mas nem tudo está esclarecido. Então, esse ponto ainda precisa ser melhor estudado para que a gente tenha essas respostas com uma forma mais segura. Tá? Aqui, outros modelos de drone. Quando vocês perguntam, Gabriela, o que, que você acha? Eu utilizaria na minha lavoura? Obviamente que sim, sendo já parasitoides emergidos e copulados. Tá? Não sou... não que eu não sou a favor, mas a liberação da pupa tem algumas desvantagens, principalmente essa questão do encontro. Porque o macho e a fêmea vão se encontrar no ambiente? Vão. Mas vai ser numa quantidade menor. Então, se você já libera esses organismos copulados, é mais eficiente. Não tem como liberar. Então, libera do jeito que tem mesmo e a gente vai aprendendo também como é que a gente vai fazer. Tá? Então, esses são modelos de drones. Esse aqui libera a pupa. E esse aqui libera o adulto. É uma gaiolinha, tipo daquelas de laboratório mesmo. E aí, nas casinhas, vamos dizer assim, tipo aqui, tem várias... Esqueci o nome. Várias células. Em cada célula tem um tanto ali de parasitoides. Ali eles ficam, também podem ser alimentados. E aí depois essa gaiolinha, quando o drone está levando, ela tem tipo uma tampa que é flexível, assim, ela puxa. Então o drone puxa essa tampa, os parasitoides saem voando. Então é uma outra ferramenta, não é desenvolvida pela Gribella, é uma outra empresa, mas que também, né, pode ser usada aqui e já vai ser liberado os parasitoides adultos. Tá? O que a gente pode esperar, então, da tecnologia de aplicação de macrobiológicos? Melhorias na mecanização, isso precisa acontecer constantemente. A gente precisa pensar em plataformas multiespécies. O que eu quero dizer com isso? Que a mesma ferramenta que eu uso para liberar cotésia, eu vou liberar telenomos, eu vou liberar tricograma, eu vou liberar palmísticos e tetrásticos no eucalipto, que são outras duas espécies muito estudadas e já utilizadas.
pensar nessa plataforma multiespécie para facilitar as coisas. Né? Porque quando a gente chega com muito detalhezinho, muita coisa, a gente tem a tendência de afastar o produtor. A gente precisa trazer facilidade, né? Operacionalizar tudo. Então, pensando nessa plataforma multiespécie, as coisas seriam facilitadas. E esse ponto aqui é extremamente importante. Tempo de prateleira, shelf life, como as empresas gostam de falar. Imaginem, eu tô com... Chegou um potinho para mim de pupa, de Telenomus podise. Eu preciso liberar na soja, vou liberar amanhã. Amanhã é chovendo e chove por 5 dias seguidos. O que acontece com esse produto? Perde. Deixa eu tomar água, peraí. Perdeu esse produto, tá? Quando eu estou falando, por exemplo, das cápsulas, ou tubete, ou a gaiolinha, já é uma forma de aumentar esse tempo de prateleira. Né? Porque ali dentro, se eles estando alimentados e protegidos, eles conseguem ficar... No meu doutorado, eu fiz um teste... E até 10 ou 12 dias, armazenados a 5 graus Celsius, não tem problema. Tá? Então, eu consigo aumentar esse tempo de prateleira. Então, são pontos que a gente precisa organizar melhor também para ter mais sucesso na utilização. Certo? E aí, não sei se todos conhecem, já ouviram falar do professor Parra. Né? Ele foi quem trouxe, basicamente, controle biológico, principalmente de macrobiológicos para o Brasil. Então, ele é bem famoso dentro da entomologia. E eu participei de um evento, o congresso, o simpósio de controle biológico esse ano, lá em Petrolina. Eu estava conversando com ele e falei, professor, e aí, né? O que a gente pode esperar do controle biológico, macro-organismo e tal? Ele me falou isso. Ó. A tecnologia pode ser excepcional, mas se não for utilizada no momento correto, de nada adianta. Então, ele trouxe o quê? Que, óbvio, a gente depende muito da tecnologia. É importante a gente pensar em todos esses parâmetros, né? Drone, é tratorizado, o que é? Mas a gente precisa se lembrar da biologia, da praga e do organismo. Tá? E pensar mais, direcionar muitos esforços também para a amostragem, para que a gente tenha o momento correto de colocar esse organismo no ambiente. Ok? Vou fazer uma propaganda já aproveitando o momento, agradecendo a atenção de vocês. Eu tenho um podcast, vocês viram que eu adoro falar, né? Então, assim, vou começar a falar para quem quiser me ouvir. Então, chama MIP em Dia. Fez um ano, dia 7 de novembro, MIP em Dia. Semanalmente, eu coloco lá, falando sobre algum tema, tudo dentro do manejo integrado de pragas, tá? E é isso. Redes sociais, Instagram, LinkedIn. Estou à disposição, espero que tenha contribuído aí com amanhã e com o evento de vocês. Obrigada. Novamente a gente libera para todo mundo poder fazer as perguntas. Quem tiver alguma pergunta, é só levantar a mão. Bom dia, Gabriela. Parabéns pela apresentação. Obrigada. Duas perguntas. Você comentou a questão do percevejo, né? Como é que é o processo de... Você precisa muito percevejo para fazer. Dá para descrever como é que é o processo de milhões de percevejos, né? De criação? É. Tá. E outra, depois eu faço outra. Tá bom. Para a criação do percevejo, o maior gargalo que a gente tinha até poucos anos atrás era a dieta, né? A alimentação. Porque a gente criava com dieta natural. Basicamente, a base de vagem, feijão vagem, semente de girassol, semente de soja, ligustro. Em alguma outra semente aí, amendoim cavalo. Então, colocava tudo ali nas caixas, esse percevejo, e ia criando. Tá? Imagina, isso era trocado, essa dieta, a cada 3 dias. Então, assim, não tem como criar em grande quantidade assim. Aí veio um colombiano, lá na Esalq, que desenvolveu uma tese de doutorado com dieta artificial. E aí ele conseguiu chegar lá, a Embrapa também desenvolveu várias receitas de dietas artificiais com base na natural. E então hoje a gente já tem dieta artificial para criação de percevejo. Isso já facilita porque essa dieta dura mais, tá? Agora, um ponto interessante do percevejo marrom é que ele entra em oligopausa, né? O pessoal fala diapausa. E aí chega ali março, abril, o que começa a acontecer? O metabolismo dele já vai diminuindo. Você imagina a criação desse bicho lá em junho, julho. Ele não coloca ovo nem a pau.
Tá? Então, outras ferramentas, estudo da temperatura, luminosidade, começaram a ser desenvolvidas para a gente conseguir ter uma criação, né, mais uniforme, por assim se dizer, ao longo de todo o tempo. Então, hoje a criação é sob temperatura controlada, luminosidade e dieta artificial para que a gente tenha um volume grande de ovos, né, que no final das contas é o que importa. A mesma linha logística, o Mercado Livre distribui isso. O Mercado Livre não distribui, não que eu saiba, né? Às vezes tem algum mercado negro aí. Mas, basicamente, isso é um ponto de bastante dificuldade, porque o produtor fala assim, ó, eu quero usar Telenomus. Quando é que você vai usar? Você não consegue falar, vai ser dia 5 de dezembro. Não dá, porque depende da dinâmica da praga. E o tempo de parasitismo até o tempo de emergência do parasitoide, a gente consegue ir até 11 dias, mas vamos falar de 11 a 15. Então, vejam, o produtor tem que avisar com 15 dias de antecedência para a empresa que ele quer usar o Telenomus, né? Sim, teoricamente falando. Então, essa dinâmica da empresa ter disponível o produto precisa de uma organização muito grande. Aí a gente começa a ter os gargalos de utilização a campo. Tá? Tem solução? Tem muita gente tentando. Eu espero, honestamente, que alguém descubra a solução logo, porque a gente precisa usar em grande escala esse parasitoide. Mas ainda tem bastante coisa para a gente aprimorar. Logística é um ponto crucial. Temos tempo para mais perguntas. Caso alguém tenha, fique à vontade. Só para matar a curiosidade, como que a Vespa consegue receber os ovos do percevejo? É uma ligação química? Uma Sim, química? É fantástico. Por isso que eu falo que essa Vespa é muito inteligente. Ah, os organismos como um todo, mas vamos lá. Telenomus podis especificamente, a gente tem o costume de achar que o percevejo solta algum cheiro, um feromônio, algum cairomônio, e que a Vespa vai sentir. Na verdade, quem libera o principal ativo, vamos dizer assim, que a Vespa sente é a planta. Quando a planta está sendo atacada pelo percevejo, ela libera voláteis diferentes que fazem o parasitoide perceber, opa, ali tem alguma coisa. E aí ele vai se aproximar daquela região. O macho do percevejo copulando com a fêmea também libera voláteis que o parasitoide consegue sentir, e aí ele consegue encontrar. Tá, isso para o Telenomus podise. Quando a gente fala da cotésia, por exemplo, ela se localiza pelos voláteis liberados pelas fezes da lagarta. Tá? Então, cada um tem a sua ferramenta ali de busca. Tá? Mas, geralmente, são por voláteis, por sinais químicos. Doutora Gabriela. Aqui. Hoje, o produtor ele faz a fabricação on-farm de bioinsumos, né? De micro-organismos. E de macro, seria possível? Já tem alguém que já fez? Tem. 2018 para 2019, eu comecei a dar assistência para um casal de produtores. Eles tinham uma área relativamente pequena, se eu não me engano, eram perto de 100 alqueires, 70, 100 alqueires. E eles plantavam soja. E aí eles me viram na internet, eu quero usar essa Vespa aí, e fui dar assistência para eles. Eles são de... como é que chama? Perto de Ubiratã, Campina da Lagoa. Vamos montar uma biofábrica. Fizeram lá, no fundo, coletamos percevejo, tinha parasitoide natural, mas eu peguei um pouquinho de parasitoide da Embrapa e eles começaram a criar. Aí sim, eles conseguiam criar com a vagem, com amendoim, era uma criação menor. Eles iam se preparando ao longo da safra, ao longo do ano, por quê? Esqueci de contar um detalhe importante. O ovo do percevejo, ele pode ser congelado. Então, se você consegue produzir bastante durante a entre-safra, você tem mais ovo lá na safra. Então, eles compraram o galão de nitrogênio, né, menos 196 graus, sei lá, mais ou menos isso, né? E aí, iam produzindo ao longo do ano, armazenando. Quando chegava perto da safra, aumentava a população de parasitoides e ia fazendo parasitismo. Então, é possível, sim. Eu só conheço este pessoal que eu estava lá. Se tem mais alguém fazendo, não sei, mas é possível. Tá? E aí, a gente tem um detalhe, que a criação de macrobiológicos ela é menos dificultosa do que micro no sentido de contaminação. Você não precisa, o pH, não sei o quê e tal. Então, talvez seja algo para se pensar.
Parabéns, doutora. Muito obrigada. Finalizamos nesse momento o terceiro Bioinsumos Potencial e Desafios. Destacamos que esse evento contou com o patrocínio do Conselho Federal de Engenharia e Agronomia, CONFE. Contamos também com o apoio das seguintes instituições: Conselho Regional de Engenharia e Agronomia do Paraná, CREA Paraná, Caixa de Assistência dos Profissionais do CREA, Mútua Paraná, Rupert Superbac, a todos nossos apoiadores e patrocinadores, nossos agradecimentos, e desejamos a todos um bom retorno aos seus lares.